Beleza, beleza, galera. Aqui quem tá falando é Rodrigo Marcelino, Pelego Box Projetos 3D. A gente fala aqui da cidade de Agronômica, Santa Catarina, região sul aí do nosso Brasil. Vamos lá então para mais uma solução acústica, mais um problema resolvido, ou seja, mais um projetinho Pelego Box feito aí do zero. Opa, pera aí. Esse aqui não é feito do zero, galera. Esse aqui a gente vendeu pronto pro nosso amigo Fabriciano, Fabriciano que é lá do Espírito Santo. Então, quero agradecer aí a todos os capixabas, né, que são nossos clientes, que assistem os nossos vídeos e que são inscritos aí no nosso canal. Também quero agradecer a todos os clientes que a gente tem aí no nosso Brasilzão afora. A gente já tem clientes em todos os estados brasileiros, galera, inclusive fora do Brasil. A gente já tem clientes aí na Suíça, na Espanha, no Uruguai, na Colômbia e nos Estados Unidos. Vamos lá, então, esse projeto é o número 966. A gente completou aí 2 anos aqui no YouTube, estamos quase completando 1.000 vídeos e 1.000 projetos, tá? E a gente tem aí 23, quase 24 anos de experiência, mais de 3.470, né? Deixa eu ver aqui. 3.470 projetos que a gente já fez utilizando o software BestBox 6 Pro. Beleza? Vamos lá então. O alto-falante que o nosso amigo vai utilizar é esse aqui, ó. Ele comprou o projeto pronto, tá? Então ele vai usar a mesma matéria-prima, o mesmo alto-falante, só a potência que ele vai usar um pouquinho menos. Em vez de 1.500 RMS, ele vai aplicar 1.250, tá? Então, show de bola aí. O Fabriciano respondeu o nosso questionário lá com bastante objetividade, né? E escolheu esse alto-falante aqui, que é magnífico, tá, galera? Magnífico mesmo, espetacular a resposta gráfica. Só que, em contrapartida, o Oversound precisa de uma caixa grande, tá, galera? Vocês estão vendo aqui no vídeo, a caixa é grandona. Oversound eu sempre falo, caixa grande, duto grande, daí tu vai ter a resposta de verdade. Então, quem compra Oversound nem adianta comprar projeto para imaginando que vai ter uma caixa pequena. Tu vai ter uma caixa grande com uma resposta totalmente diferenciada, tá? É um alto-falante bem mais eficiente que os outros. Chega aí a quase 4% de eficiência. Então é um alto-falante aí que tem suas vantagens e desvantagens. Qual que é a desvantagem? Caixa grande. Só isso, tá, galera? Então, quem compra o Oversound já tem que ficar ligado. Tudo caixa gigantesca, grande. Beleza? Então vamos lá. Projetinho pronto, a gente entregou em 1 hora, tá, galera? Qual que é as regras aí? Qual que é as. O que que tem que ser feito? Primeiro, você tem que ter espaço livre, senão não faz sentido comprar um projeto. Segundo, matéria-prima aqui que ele utilizou foi 18 milímetros. E terceiro, o alto-falante que ele vai utilizar é o Oversound 18 sub 1000 XT. E vai aplicar aí 1250, tá? Nos dutos aqui. Poderia chegar até 1500 watts RMS, tá? Então, beleza. Se fosse fazer do zero, aí o prazo muda, galera. Daí o prazo pode levar aí de 1 a 7 dias úteis para entregar, tá? Então, nosso amigo Fabriciano comprou hoje, dia 22 do 8, aprovou hoje mesmo e está recebendo em menos de 1 hora aí o projeto pronto, tá? Show de bola. Então, vamos lá. Vamos fazer a montagem da caixa. O PDF deu aí 16, eu acho, páginas ou 19 páginas, não lembro agora. Tudo colorido, tudo bem detalhadinho, tudo bem explicadinho, tá? Aqui estão as laterais, tá? Então, as laterais têm as marcações, ó, superior, traseira, reforço, caixinha da alça, recuo para a tela de 1 mais 3, frente do falante, duto, engrosso do duto e peça inferior. Eu recomendo fazer essas marcações aqui dentro e fora, tá? Fora vai ser o guia dos parafusos, dentro vai ser o guia das peças, beleza? Vamos começar então. Primeira peça pode ser essa, não que precisa ser essa, né, mas pode ser essa. Frente, tá? Então aqui está a frente. Tem que deixar aqui em cima um espacinho para o suporte da tela, tá? E deixar aqui 1 mais 3, então 4 centímetros de recuo. Cola branca, mete os parafusos e vambora. Próxima é o duto. O duto, tu tem que deixar aqui, ó, 1 centímetro para a tela, tá? Porque o duto segura a tela também. Então tu vai vir aqui, vai colocar os parafusos. E antes de colocar essa peça no lugar, passa uma tupia, uma fresa, deixa isso aqui bem redondinho, tá? Vamos seguir, a próxima pode ser a de baixo, a inferior.
A inferior tem marcações aqui do reforço tutural e aqui onde vai o engrosso do duto, que é o suporte da tela. Então tem 1 centímetro aqui de recuo para o suportezinho da tela, que é o engrosso do duto, como eu chamo, tá? Esquadreja aqui na frente, esquadreja aqui embaixo, passa bastante cola branca antes, faz os furinhos com a broquinha 3 milímetros a cada 4 dedos e mete um parafuso soberbo, Phillips 3,5 por 40, de preferência da marca Caesar, que é um parafuso bom, não quebra, tu pode enterrar para dentro que ele não quebra. Depois que tu enterrou, tu vai conseguir passar uma massinha lixada, dar acabamento para vir com a pintura. Por isso que eu gosto do Caesar. Próximo, superior, né? A superior também tem marcações, aonde vai o reforço tutural aqui. Colocando a superior, tu já pode passar aqui uma colinha com farelo. Vim aqui, pega aquele farelinho, né, aquele pó da serra, mistura aí com cola branca, mexe bem até virar tipo de um mingauzinho. E aí vem espalhando aqui com o pincel, ó, todas as emendas, tá? Próxima é a caixinha das alças, né? Antes de colocá-las aqui no lugar, se tu quiser passar uma fresa, deixar isso aqui tudo redondinho, bastante cola, mete os parafusos, veda bem por fora aqui com colinha e farelo, e vamos seguir. Próxima, reforço estrutural. Então tem esse aqui que é a letra A, esse aqui que é a letra B, esse aqui que é a letra C e esses dois que é a letra D, tá? Esse aqui ele encaixa, tá? Ele encaixa aqui no outro para travar a caixa, né? E esses dois de cima, tá? Eu recomendo sempre passar uma tupia, né? Uma fresa. Esse aqui também, ó. Passa uma tupia neles, ó. Deixa eles tudo redondinho antes de fixar dentro da caixa. Próxima é a traseira. Pode ver que tem marcações aqui, né? A marcação serve para te ajudar a guiar os parafusos. Colocou aqui, botou todos os parafusos. Vamos para dentro da caixa passar cola com farelo. Entra ali dentro e taca ali cola com farelo aí dentro para vedar bem a caixinha, né? A próxima é o reforço, desculpa, o engrosso do duto. Então tem esses aqui, que são a letra A. Eles têm aqui um chanfrado, né, 45 graus. E depois tem esse aqui, que é a letra B. Vai ficar aqui 1 centímetro de recuo para a tela também. E a próxima é o suporte da tela. O suporte da tela tem aqui dois na vertical, que é a letra A, e esse aqui de cima, que é a letra B. Fixa eles com cola branca e parafuso. Uma dica, atrás do alto-falante aqui eu recomendo passar uma fita EVA para não ter perigo de ter vazamento. Toda essa área aqui onde vai ser fixada a tela, eu recomendo também passar uma fita EVA para não ficar chacoalhando a tua tela, tá? A tela eu sempre recomendo ser uma tela bem grossa, bem espessa, espessa, né? Com os furos bem grossos, tá? Outra coisa, dentro da caixa, precisa ou não precisa colocar manta acrílica, isolamento acústico? Não, para mim não faz sentido, mas se tu quiser colocar e testar, o que vale é o teu ouvido. O que ficar melhor, tá valendo. Aqui na frente, boto tela, tecido ortofônico atrás da tela. Não, para mim não faz sentido também, mas tem gente que quer proteger o falante aí da poeira e da chuva, então faz sentido, coloca. Beleza? Aí é só colocar a telinha e a tua caixinha aí tá pronta. Beleza? Então, galera, aqui embaixo na descrição do vídeo tem o link aí pro nosso Instagram, tem o link pro nosso WhatsApp e tem o link pro nosso site. Eu sugiro, né, recomendo vocês primeiro dar uma volta lá no nosso site, conhece os produtos, conhece a nossa história, conhece os depoimentos do pessoal que já comprou com a gente. Dá uma consumida no conteúdo valiosíssimo que a gente tem aí na nossa primeira página. A gente já tem um conteúdo bem valiosíssimo. Tem uma amostra grátis do nosso PDF. Então é show de bola no nosso site. Dá uma voltinha lá antes. E depois, se tu precisar de um orçamento, é só chamar no WhatsApp. No WhatsApp é tudo automatizado, tá, galera? Então leva 30 minutos aí para chegar no final. A gente vai mandar um vídeo, vai mandar áudio, vai mandar PDF. Tudo explicando para vocês o que a gente faz e o que a gente não faz. Então tem muita pergunta que o pessoal faz para mim que não faz sentido. Às vezes o cara quer saber a medida da caixa. Isso só dentro do projeto, não faz sentido antes, né? Vai caber no meu carro? Não sei, não faço ideia. Quem vai me passar as medidas são vocês. Qual alto-falante é melhor? Não sei. Isso é vocês que vão decidir. E dentro do projeto eu vou te falar se ficou bom ou se não ficou tão bom quanto imaginado. Aí tu pode trocar de alto-falante se tu quiser ou desistir do projeto. Então tudo isso está bem explicadinho em áudios, está explicado em PDFs, tá? Eu só preciso que vocês prestem atenção para chegar no final vocês entenderem que a gente só quer saber
o modelo da caixa para passar o orçamento. Todas as dúvidas que vocês tiverem, tem um material aí para vocês consumirem. Então, tem PDF explicando, tem vídeo, tem áudio, tudo explicando para chegar na conclusão que a gente não faz arranjo, a gente não faz assessoria, tá? A gente não fala sobre medidas, sobre sintonia. Tudo isso é dentro do projeto, depois do Pix. O cara fez o Pix, a gente passa um questionário. No questionário, tu vai responder lá as perguntas. Depois a gente vai fazer um rascunho, papel e caneta. O cliente aprovando, a gente entrega o PDF. Depois do PDF, entrega o vídeo. Beleza? Simples, prático e objetivo. Muito obrigado, então, meu amigo Fabriciano. Um forte abraço e vamos aí para o próximo vídeo. Valeu!